agora vou para baixo, eu vou para baixo. Eles estão a dar um salto que eu tivesse a falar. Não, não, não. Não, aqui nada. Isto aqui agora já morreu. Agora, aquela, hã? Tens a posto o alento, já tens o chocolate ali. Está lá em cima. Depois há, depois se um dia que tiver, pode.